Havia um homem que morava no deserto, num oásis, e ele tinha um camelo. Como vocês sabem, o camelo é um animal que ele já foi projetado para isso, para viajar longas distâncias no deserto. E ele decidiu mudar de oásis. Então ele pegou todos os seus bens e começou a pôr no camelo. Ele pegou seus baús com roupas, seus baús com utensílios, ele foi colocando os calçados, ele foi colocando as relíquias. E o camelo estava carregado de móveis e coisas. Quando ele ia saindo do oásis, ele se lembrou de um talismã que o pai dele, o avô tinha dado para o pai tinha dado para ele. Era uma pequena pena de um pássaro azul raro. Aí ele foi até o coqueiro, pegou aquela pena e prendeu no alforje do lado do camelo. Assim que ele pôs a pena, o camelo tremeu, caiu. Quando ele foi verificar, o camelo estava morto pelo peso dos fardos. E ele pensou, mas que camelo fraco, ele não resistiu ao peso de uma pena. Você já viu pessoas assim? Tem pessoas que elas se sobrecarregam de tanta coisa. Mágoas, angústias, raivas, dissabores, ranços, preocupações, negatividade. E um dia, por causa de um acontecimento pequeno, pode ser um problema no trânsito, um problema no trabalho, elas têm um ataque cardíaco fulminante, morrem, têm um AVC, ficam debilitadas, têm um derrame cerebral e ficam debilitadas, sofrem um acidente, uma parada cardíaca, qualquer coisa que muda suas vidas radicalmente. E alguém, de repente, vem e diz assim, nossa, só por causa daquele probleminha, ela acabou com a vida dela inteira. Não é um probleminha. É uma sucessão de probleminhas. Pare comigo e pense, ó. Você acha que uma pessoa que é feliz, ela é feliz por causa de algo grande que aconteceu com ela? Uma pessoa feliz, ela é feliz porque ela fez a somatória das pequenas coisas que ela tem, das pequenas riquezas que ela tem na vida, nas sete áreas da vida dela. A família, o amor que ela tem, o cônjuge, os filhos, os netos, o trabalho, as aptidões que ela tem, os talentos, as coisas que ela descobriu na vida, o corpo dela, o hábito dela poder ver, dela poder falar, sentir gosto, o fato dela ser quem ela é e como ela é. Então, essas pessoas são felizes, elas somam várias pequenas coisas e se tornam felizes. E você acha mesmo que aquilo que deixa alguém infeliz, uma pessoa fica infeliz por causa de coisas grandes? É, porque ela vai fazendo um monte de erros pequenos todos os dias, e na sucessão de erros é que ela se torna infeliz e fracassada. Você acha mesmo que quando você vê uma pessoa que ela construiu uma empresa do nada, às vezes até sem dinheiro, e transformou-a numa grande empresa, numa corporação milionária, você acha mesmo que foram grandes coisas que fizeram com que essa empresa fosse do nada a uma coisa estrondosa, como uma Disneyland, uma Honda Motors, uma Robert Bosch, por exemplo? Não é isso. Eu gosto muito de uma frase que diz assim, ó, quando você vê grandes homens, homens de sucesso, você pensa, aí está uma pessoa sortuda, abençoada. Não se engane, porque essa frase diz assim, ó, as pessoas normalmente são recompensadas em público por coisas que elas fizeram durante anos sozinhas. Não é, não é em coisas grandes que alguém fica rico, seja uma empresa ou uma pessoa, é numa sucessão de pequenas coisas. E não é numa coisa grande que alguém vai à falência, é numa sucessão de coisas pequenas. Como é que anda a sua vida? Como é que anda o seu camelo? Será que você não anda muito sobrecarregado? Será que você não está correndo o risco de uma pequena pena jogar tudo a perder, fazer tudo perder e destruir a sua vida? Faça um balanço na sua vida, mude enquanto é tempo, saia da multidão, afaste-se da multidão. Vale a pena ser incomum.